Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Canal Saudades de Infância Cultural, blog de Henrique. E hoje eu vim falar sobre meus livros e também meus filmes e séries, novelas preferidas. E eu vou começar pelos livros, tá? E só vou dar um recadinho. Eu não sou invejoso, tá? Eu simplesmente penso em alguma coisa e faço vídeo. Eu não sou invejoso, eu só crio uma coisa nova no meu canal e penso que será muito bom. Porque o meu dever é agradar vocês, agradar o meu público, o meu povo, tá? Porque eu amo vocês demais, né? Por isso que eu faço meus vídeos. E hoje eu gravarei um vlog. Bom, pessoal... um pouco dos meus livros. Esse aqui é um livro que eu gosto bastante. Se vocês quiserem, eu posso cantar hinos para vocês. É o Hinário da Minha Igreja. Que eu sou cristão adventista do sétimo dia. Que eu gosto muito de ir na igreja, sabe? Bom, pessoal, isso aqui é meu hinário. Tem vários hinos. Tem também um livro que conta a história de toda a humanidade. Desde Judá, da tribo de Judá, até o Apocalipse, os fins dos tempos. Que tem a ver até a novela da Record, né? Não gosto muito daquela novela, mas é uma novela, tá? A Bíblia Sagrada é um belo livro de vida que transforma vidas, tá? É um livro que eu gosto bastante. Também gosto desse livro aqui, Nosso Amiguinho Diga Não às Drogas, que incentiva muito a não usar drogas, tipo cigarro, bebida alcoólica, que faz mal para a saúde. Incentiva a não fazer isso. Tem também esse livro aqui que conta toda a vida de Jesus Cristo, que foi escrito por Ellen G. White. Muito bom. Eu amo esse livro. Conta a história de Jesus Cristo desde seu nascimento até a ressurreição e até a vez que Jesus voltará. E tem também os livros clássicos. Os livros, os 12 trabalhos de Hércules em quadrinhos que eu comprei, de Monteiro Lobato. E é muito bom, que eu li umas quantas vezes aqui no canal, eu gosto muito. É muito bom de se ler. Tem também o Pica-Pau Amarelo, que é de Monteiro Lobato, que conta a história dos contos de fadas e tal. Tem também esse aqui, ó, História em Quadrinhos do Sítio, ó. E é muito bom também. E tem também esse aqui, ó. Em Busca da Esperança, de Ellen G. White, é muito bom também. E tem também esse livro que eu escrevi, que eu estou procurando uma editora. Em breve eu vou publicá-lo, porque eu amo o Sítio do Pica-Pau Amarelo e estou louco para fazer essa continuação. E lembrando que eu não estou copiando os personagens, eu não estou pegando os direitos sem pedir para a Globo. Eu estou apenas recriando a história. E recriando os personagens. Eu estou recriando personagens iguais àqueles, mas são novos personagens. E esse é meu livro, ó. Tenho muito orgulho de ser fã da obra de Monteiro Lobato. E tem também esse aqui, ó, Escolhidos. É um livro de Ellen G. White. Aqui podemos ver a Ellen G. White, ó. Muito bom. Eu não trouxe todos os meus DVD, porque eu tenho uma caixa grande, né? Tem uma caixa grande de DVDs. E se vocês quiserem, eu posso falar um pouco. Ó, esse filme eu gosto bastante, que é de Didi, Dedé, Mussum e Zacarias, meu filme preferido, Os Trapalhões. Tá aqui, ó. Muito bom. Que é a filha dos Trapalhões. Ele gosta desse aqui também, ó. A Memória de Emília e Caçada de Pedrinho. Muito bom. Bom, pessoal, eu já volto aí. Oi, pessoal, voltei. Desculpa a demora. Tá aqui a minha Emília, ó. É um presente que eu ganhei de uma monitora lá no meu colégio, da escola Dona Maria Joaquina, do Cerrito Alegre. Sabe, pessoal? Eu amo super a Emília de 2001, a Emília, a Isabel Drummond, muito querida por mim. E ganhei esse presente, foi uma Emília usada, mas é muito bem cuidada por mim. E
Eu amo super a obra de Monteiro Lobato. E essa Emília aqui, eu ganhei de uma professora também da Escola Rui do Padre do Ensino Médio. Nunca vou deixar de gostar dessa rica obra de Monteiro Lobato, que tem belos ensinamentos. Né, pessoal? Agora, deixa eu pensar numa coisa. Vou falar um pouco das novelas que eu gosto. Bom, as novelas que eu gosto, eu vou mostrar imagens aí. As novelas que eu gosto são Carinha de Anjo, do SBT, a nova Carinha de Anjo, com a personagem da Dulce Maria Larios, que é feita pela Lorena Queiroz. Gosto também das Aventuras de Poliana, que inclusive vai ter Poliana Moça o ano que vem. Eu acho que é o ano que vem, né? Tem também Cúmplice de um Resgate, da Isabela e Emanuela. Tem também Carrossel, Chiquititas. Eu gosto também da novela Tá Dando na Rede Globo, na Vale a Pena Ver de Novo. Muito boa aquela novela do Candinho e Sérgio Guizé. Eita, mundo bom! Tudo que acontece ruim na vida da gente é pra melhorar. Ih, gente, é sem imitar o Rabicó do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Honk, honk, honk. Eu vou comer os abóboras da tia Anastácia. Viu, pessoal? É sem imitar. Né, Emília? O Paulo foi minha grande inspiração para ficar com essa maravilhosinha aqui. Tá, pessoal? Pessoal. Minhas novelas preferidas eu vou continuar. É a Amor à Vida, que é a novela do Félix, da Hot Dog do Félix. Pessoal. Eu sou uma pessoa feliz. E eu peço que orem também pela minha mãe. Eu sou cristão adventista sétimo dia e eu creio na volta de Jesus Cristo. Eu sou fiel. Tá, pessoal? Eu também gosto de desenhos tipo Ben 10, Jovens Titãs, Os Trapalhões, Chaves, Chespirito. Gosto de uns quantos. Gosto também. Eu gosto de uns quantos. Se quiserem ver mais, é só ver na continuação desse vídeo, que vai ter fotos das minhas séries preferidas. Tá, pessoal? Eu também gostava muito de olhar Cartoon Network, que é muito especial para mim. Eu gostava também de olhar My Little Pony, que não tem nada contra. E eu gosto muito. Eu gosto também de olhar Equestria Girls. Pessoal, muito obrigado por ter assistido. Deixe seu like, deixe seu joinha. Espero que tenham gostado. E eu sou um menino muito sonhador que pensa e age conforme eu vou vivendo a vida, sabe? Espero que tenham gostado, deixe seu gostei, se inscreva no canal e até mais. Você é assim, um sonho pra mim. E quando eu não te vejo, eu penso em você desde amanhecer. Até quando eu me deito, eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. Meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa de ser criança. E a gente